Olá meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo vou mostrar para vocês, pessoal, como controlar aí o seu Galaxy A30s, tá, do seu computador. Aqui no meu caso estou usando o Galaxy A30s, Samsung Galaxy A30s, e o computador com Windows 10, como vocês podem ver aqui, tá? Então eu imagino que vocês precisam ter mais ou menos aí o que eu estou usando para poder fazer também, tá? Esse procedimento imagino que não vai dar certo com outros celulares de outras marcas, até porque os aplicativos que eu vou utilizar aqui, eles são oficiais da Samsung, tá? Que é o Samsung Flow. Então é bem provável que não vai funcionar. Por exemplo, se você quiser fazer isso no Motorola, por exemplo, imagino que não vai dar certo, tá? Até inclusive em celulares, outros celulares da Samsung também. Então tem que ser o A30 aí, beleza? Para dar certo. Então o que vocês vão fazer? Vocês vão acessar essa página aqui, ó, onde tem o download para os dois aplicativos que você tem que baixar. Você tem que baixar um aplicativo no seu Android, tá? No Galaxy A30, e você também tem que baixar o mesmo aplicativo no Windows 10. Então aqui vai ter o link para os dois aplicativos. Vocês vão clicar aqui, ó, e vão ser redirecionados para o seguinte sistema. Vocês vão clicar no Android. Do Android vocês acessam aqui, o link vai estar na descrição, e do Windows também vocês acessam aqui. Vocês vão clicar aqui no Windows, por exemplo, aqui, ó, clicou aqui, tá? Vocês vão ser redirecionados para esta página aqui, oficial também da Microsoft, onde você pode instalar o aplicativo. Aqui no meu ele está instalar e abrir, porque eu já instalei esse software anteriormente no meu computador. Então eu não desinstalei, porque ia demorar muito aqui para fazer o download, visto que minha internet é um pouco lenta. Então resolvi não desinstalar para fazer o tutorial, tá? Fazer o tutorial com ele instalado para ser um pouco mais rápido. Então vou clicar em abrir, tá? Vai aparecer aqui a opção Open Microsoft Store, tá? Aí ele vai abrir a loja no computador de vocês. Essa loja da Microsoft já vem instalado por padrão no Windows 10, tá? Então não precisa ter preocupações com instalação. E também vou fazer a mesma coisa, no Android. Vocês vão entrar, tá? Vocês vão entrar pelo link que tá na descrição. Deixa eu entrar aqui para vocês verem. Vamos entrar aqui na mesma página, que eu esqueci de deixar aqui já. Vou entrar lá no sonage.com. Vou deixar o link na descrição, beleza? Aí aqui a gente tem a opção do Android. Opa, aquele não vai dar um zoom, mas a gente pode clicar aqui. Aqui, ó. Download Android, download Windows 10. Então vamos no Android, porque a gente está no Android. E aqui mesma coisa, ele vai abrir aqui. No caso de vocês aí vai estar instalar, né? Porque vocês não têm instalado ainda. No meu caso vai estar abrir, porque eu já tenho aberto. Beleza? Então vamos abrir ele, tá? E a gente vai fazer a mesma coisa aqui no Windows 10. Vamos dar aqui um launch aqui, ó. Beleza, ele vai abrir a janela aqui. Ele vai tentar identificar, tá? Vamos abrir ele aqui. Você recebeu uma solicitação de conexão para o Samsung Flow de Success, assim que é o nome do meu computador, né? Deseja conectar-se? Ok. Dá um ok aqui. Lembrando que vocês precisam estar conectados na mesma rede aí, pessoal, tá? Pela internet à distância não vai dar certo. Vocês precisam estar conectados no mesmo Wi-Fi, tá? Vamos fazer um teste que se já conectou. Beleza. Vai aparecer essa tela, inicia a configuração do seu Samsung Flow no seu computador ou tablet. Você vai abrir o aplicativo em ambos os aparelhos. Deixa eu clicar aqui em verificar identidade. Bom, aqui ele vai aparecer a seguinte mensagem, né? Register your phone again to use Samsung Flow. No meu caso, como eu desregistrei para fazer o tutorial, ele pede que registre de novo. Então, a partir da primeira conexão, vai mostrar algo assim para vocês também, tá? Vocês vão clicar em OK. Agora vocês vão clicar em Start. Beleza, vai aparecer o aparelho de vocês aqui. Lembrando que tem que estar conectado na mesma rede, tá? Samsung Galaxy A30. Vocês vão clicar aqui. Aí que tem a opção de Bluetooth e Wi-Fi. Aqui a gente vai utilizar o Wi-Fi, tá, pessoal? Beleza, vai aparecer esse número aqui, pessoal. Olha só, apareceu um número aqui. Aí você tem que confirmar no telefone, como vocês podem ver aí, ó. Confirmar no telefone, dá um OK aqui, ó. Lembrando, pessoal, que se vocês tiverem problemas de conexão aí com o Wi-Fi, a primeiro momento vocês podem conectar no cabo, tá? Na primeira vez, para ele reconhecer depois, tá? Vocês conectam no cabo. Geralmente no cabo ele precisa instalar alguns drivers, tá? Aí ele instala alguns drivers, depois que estiver instalado vocês podem tirar o cabo, que ele vai conectar no Wi-Fi normalmente, beleza? Então vou dar um OK aqui agora. Beleza, tá conectado, tá? Conectado. Aqui eu posso fazer transferências de arquivo, eu posso
fazer transferência de foto. Por aqui não tem muito o que fazer, tem mais acesso aqui às notificações, né, do aparelho. O interessante mesmo é isso aqui, ó, que é o espelhamento de tela. Esse aqui é bem interessante, tá? Então deixa eu colocar aqui para vocês aqui, ó, pra vocês verem. Repare, conforme eu mexo aqui, ó, ele mostra no computador. Esse da câmera que vocês estão vendo, tá, o celular, tá? E esse do ladinho aí é o que vocês, o que já tá aparecendo no computador para mim. Ele fica um pouco a tela escura, tá? Eu acho que talvez eles fizeram isso para economizar a bateria. Deixa eu ver se eu posso até mexer no brilho aqui. Até porque quando você faz isso, você não vai querer mexer no celular, a não ser que seja para você gravar um gameplay, gravar algum tutorial, alguma coisa assim. Mas geralmente você pode mexer por aqui mesmo no computador, ó. Por exemplo, se eu mexer aqui, eu vou mexer, controlar o celular pelo computador. Eu posso controlar com o mouse, por exemplo, ó. Aqui, como vocês podem ver, ó, qualquer aplicativo que eu abri aqui, tal, eu abri aqui o tradutor do Google, ele abre ele também, ó. Então é um negócio muito interessante isso aqui, tá? Uma coisa que o pessoal sempre pergunta também, se dá pra você gravar gameplay usando o computador e ele gravando o áudio do sistema. Dá sim, pessoal, eu já fiz o teste aqui e ele grava o áudio do sistema, tá? Se vocês não quiserem gravar pelo microfone do celular, vocês podem gravar com o áudio do sistema, que a qualidade do áudio aí fica bem, bem interessante. Ah, vamos entrar aqui pra vocês verem. Google. Então tá aí, pessoal, simples aí o tutorialzinho, tá? Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Se eu puder responder, eu respondo. Não é todas as perguntas que a gente pode responder, mas vamos fazer o possível. Isso aí, então. Espero que tenha gostado. Deixa um gostei se você gostou. Se inscreva no canal se estiver aqui pela primeira vez. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo e beijo do negro.